senhoras, nosso tempo chegou até a ideal, será de 1h05. Procuramos a previsão de fumar a bordo, os equipos de segurança deverão estar revelados enquanto estiverem encampados. Mesmo que sinais luminosos estejam apagados. Astronaves dispõem de 3 lavatórios, sendo uma na parte dianteira e 2 na parte traseira. Um da parte traseira para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça e a legislação prevê interferência no seu funcionamento. Obrigada. Flight time to Edels will be 1 hour and 5 minutes. We remind you that for being smoke board in a nursing cell would be best in whatever state. Even if the first morning sign is off, this aircraft has inhibitory